O diretor de uma tradicional escola da cidade de Fortaleza resolveu fazer uma pesquisa de opinião junto aos seus 590 alunos do ensino médio sobre as políticas públicas de acesso ao ensino superior. No questionário, perguntava-se sobre a aprovação de cotas, bolsas e Enem como modelo de exame vestibular. As respostas dos alunos foram sintetizadas na tabela abaixo. Política pública: cotas, número de aprovações 226, bolsas 147, Enem 418, cotas e bolsas 53, bolsas e Enem 85, cotas e Enem 116, cotas, bolsas e Enem 44. Sobre a pesquisa e a tabela acima, é correto afirmar que, aí você tem os itens. A quantidade de alunos que não opinaram por nenhuma das três políticas é 12. A quantidade de alunos que aprovam mais de uma política é 167. A quantidade de alunos que aprovam as três políticas é 45. A quantidade de alunos que aprovam apenas uma política pública é 415. Há mais alunos que aprovam cotas do que alunos que aprovam só o Enem? Muito bem, a gente deve julgar, decidir qual item desse é o verdadeiro. Então, vamos em frente, vamos partir para uma resolução. O universo tem 590 alunos, não é? Então, está aqui, todos os dados foram copiados aqui novamente e a gente vai começar a organizar os 590 alunos nesse diagrama. Nós podemos colocar aqui bem no meio 44. Por que professor? Porque são aqueles que aprovam cotas, bolsas e Enem. 44 alunos. Então, 44 bem aqui. Certo. Cotas e Enem. 116 alunos aprovam cotas e Enem. Então, essa região aqui, ó, ocupada por 116 alunos. Em particular, como aqui já tem 44, quantos ficam nesse cantinho aqui, ó, nesse lugarzinho? É só fazer uma continha de menos, professor. 116 menos 44, isso dá 72. Então, bem aqui, ó, temos 72 alunos. Essa região aqui é o quê? Cotas e Enem, só que não bolsas, né? Quem está aqui aprova cotas e Enem, só que não aprova bolsa. Então, 72 bem aqui. Então, se você olhar, ó, o todo aqui, ó, de cotas e Enem, dá 116. Somando esses dois aqui, ó, 116. Continuando. Bolsas e Enem, 85 alunos. Então, bolsas e Enem, essa região aqui, ó. Só que já tem 44 aqui. 85 menos 44 é 41. Então, nessa regiãozinha aqui, ó, 41 alunos. E a gente continua com esse processo. Cotas e bolsas, 53 alunos. Então, bem aqui, ó, cotas e bolsas, essa região aqui. Bom, aqui devem ter 53 alunos. Só que aqui já tem 44. 53 menos 44, 9. Então, nessa regiãozinha aqui em cima, 9 alunos. Seguindo em frente, temos 418 alunos que aprovam o Enem. Então, essa região aqui, ó, do Enem deve ter 418 alunos. Só que aqui já tem 72, 44 e 41. Então, a gente tira esses que já tem, não é, no diagrama, e ficam apenas 261. Esses 261, né, aprovam apenas o Enem e não o resto. Muito bem. Continuando. Temos aqui, ó, 226 pessoas, 226 alunos que aprovam cotas. Só que se você olhar aqui no diagrama, na parte das cotas, já tem um monte de gente. Tem 9 aqui, 44 aqui, 72 aqui. Então, para saber quantos aprovam só cotas, que é essa regiãozinha aqui, ó, a gente faz 226, que é o todo, menos esses aqui que a gente já colocou, né? Então, isso dá 101 nesse cantinho aqui. 101 alunos aprovam apenas cotas. Continuando, finalmente, 147, né? Aqui nessa região. Só que já tem 9, 44 e 41 aqui no diagrama. Então a gente tem que descontar, ó. 147 menos 9, 44 e 41. Menos isso tudo aqui. Isso dá 53. Então 53 alunos aprovam somente bolsas. Se a gente quiser calcular aqueles que aprovam somente uma das políticas públicas, vai ser o quê, ó? 261 que aprovam somente o Enem, 101 que aprovam somente cotas e 53 que aprovam somente bolsas. Então, somando esses três valores, encontramos 415, que é a resposta. Se a gente quiser, a gente ainda pode completar o diagrama. Se você somar todo mundo que está aqui, ó,
dentro de alguma dessas bolinhas, digamos assim, né? Desses círculos. Se você somar todo mundo aqui, vai dar 581. Então, existem ainda 9 pessoas para completar os 590 que não aprova nada. Nem bolsa, nem cota. São as pessoas aqui do contra, totalmente aqui do lado de fora. Então, dá para a gente responder qualquer pergunta que seja feita sobre essa pesquisa dessa maneira. O item correto é o item que diz que 415 alunos, né, aprovam apenas uma política pública, que é você somar esses 261 com esses 101 com esses 53. Questão bem clássica sobre conjuntos. Todo vestibular da Unifor para Medicina tem uma questão desse tipo. Todo, você tem que saber fazer. Então, gabarito item D. A quantidade de alunos que aprovam apenas uma política pública é 415. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, cliquem em gostei. Um abraço e até a próxima. Tchau!